queixa muito constante na clínica odontopediátrica é o barulho que as crianças fazem com os dentes durante a noite, ou seja, o ranger. Nós chamamos este problema de bruxismo, mas é muito importante a gente compreender melhor, porque o bruxismo ele tem um componente central. Eu sou a Cláudia Machado e nós estamos iniciando o primeiro vídeo com o tema Bruxismo Infantil. O bruxismo é a atividade de ranger, apertar ou qualquer movimento atípico que fazemos com a mandíbula. Este problema ele é muito prevalente na infância. A média é de 15 a 20% das crianças e na idade adulta essa prevalência diminui para 8%. Então nós precisamos compreender por que esse problema acomete tanto a população infantil. Primeiramente, nós temos que fazer o diagnóstico. Só o desgaste dos dentes não significa que a criança tem o bruxismo. Porque o desgaste dos dentes pode acontecer uso dos dentes descidos, que tem uma quantidade de esmalte menor e que tem uma fragilidade menor, e no final da dentição ele fica mais desgastado. Pode também acontecer com a ingestão de muito refrigerante, produtos erosivos, ou até mesmo com uma mordida, problema de mordida, que a criança tem uma mordida muito profunda, que tem uma solicitação diferente e desgasta os dentes. Então, primeiro que a gente tem que fazer é o diagnóstico. É bruxismo? E como que a gente faz o diagnóstico? Geralmente, além do desgaste nos dentinhos, tem que ter o relato da mãe, né? Que realmente que ele está fazendo barulho, né? Aí a gente pode falar que a criança tem um provável bruxismo. Depois de diagnosticado o bruxismo, a gente tem que saber também que tipo de bruxismo. O bruxismo, de acordo com o circadiano, se ele acontece à noite ou durante o dia, a gente pode classificá-lo como bruxismo do sono, que acontece à noite, e o bruxismo da vigília, que quando a criança aperta, movimenta a mandíbula acordada. Mas a queixa mais comum hoje na clínica é o bruxismo do sono. Ele pode ser primário ou secundário. Como a gente vai saber se ele é primário ou secundário? O bruxismo primário, ele é de origem idiopática, genética. Já o bruxismo secundário, ele está correlacionado a alguns fatores ambientais ou problemas, doenças sistêmicas que a criança tem. Então nós vamos falar um pouquinho do bruxismo do sono secundário. Ele pode ser secundário a quê? O mais comum seriam as obstruções respiratórias das vias aéreas superiores. A criança com dificuldade respiratória, ela não dorme bem, ela superficializa o sono não é profundo e isso favorece ao bruxismo. Por quê? Os estudos comprovam que o bruxismo do sono, ele ocorre no sono superficial. Então, se a criança ela não tem uma boa respiração e dorme mal, então a possibilidade dela ter o bruxismo é maior. Uma outra causa secundária do bruxismo do sono seria os distúrbios respiratórios mais específicos, como o ronco, a síndrome da apneia obstrutiva do sono. E tem uma prevalência principalmente de crianças de 2 a 8 anos. Tá? E o que seria essa síndrome? Geralmente a criança dorme e tem a obstrução parcial ou total da passagem de ar. Então a respiração para e ela tem que superficializar, ela tem que acordar para o ar passar. Então, neste caso, o bruxismo seria protetivo. O movimento da mandíbula seria para liberar a passagem de ar. Outros fatores também que a gente pode considerar seriam algumas doenças, algumas condições, como transtornos de déficit de atenção, TDAH, onde requer o uso de medicações centrais como metilfenidato, a ritalina, que também predispõe ao bruxismo, medicamentos de ação central. Além disso, o refluxo esofágico, então tem que fazer o diagnóstico. Se a criança tem refluxo, ela pode ter o bruxismo decorrente ao refluxo. E além disso também algumas doenças
centrais como paralisia central, síndrome de Down, autismo. Todos esses fatores podem ser secundários. Para a gente saber quais são os fatores, aí a gente tem que fazer uma anamnese muito boa, que é para a gente descobrir se a criança apresenta alguma dessas condições ou fatores. Este foi o assunto do nosso primeiro vídeo. No próximo vídeo, nós iremos abordar como resolver este problema, quais os recursos que nós temos para minimizar ou solucionar o problema. Se você tem alguma dúvida sobre este assunto que foi falado, você pode manifestar aqui nos comentários. Se você conhece alguém que tem o problema ou que se interessa pelo assunto, você também pode marcar essa pessoa, que ela vai ser muito bem-vinda. Muito obrigada, eu sou a Cláudia Machado, dentista, especialista em odontopediatria, certificada em odontologia do sono, especialista em ortopedia funcional dos maxilares e dor orofacial e disfunção temporomandibular. Aguardo vocês no próximo vídeo.